juventude missionária, inquieta e solidária. Quero ouvir você! Juventude missionária, inquieta e solidária. Na realidade do grave, na juventude em festa, que Deus se manifesta. Sobre nós e abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Ai, ai, Mundial de Universidades Católicas. Vamos começar, hein? Estamos indo, está sozinho, abandonado. Ei.